Nesta noite, gostaria de agradecer a todos os nossos amigos, irmãos em Cristo, que estiveram neste momento adorando, exaltando o nosso Deus. Gostaria de agradecer toda a equipe que tem nos auxiliado nesta noite com o trabalho de exaltação e de louvor ao nosso Deus. Agradecer em nome do nosso prefeito municipal, toda essa equipe, também a secretaria, e todos nós aí que nos forneceu este momento para estarmos apresentando louvores ao nosso Deus. Gostaria de fazer uma oração nesse momento que já estamos fazendo o final dessa apresentação esta noite, agradecendo todos aqueles que puderam estar junto ouvindo esse. Vamos colocar em pé nesse momento, convido aqueles que podem se fazer, estaremos orando, agradecendo a Deus por esse momento estarmos usando este lugar para assim trazer uma mensagem de paz, de esperança, aquela que mais o ser humano precisa. Oremos nesse instante. Querido Deus e eterno Pai, nessa noite aqui, Senhor, ficou registrado, Senhor, diante de Ti, e este lugar onde pudemos, Senhor, apresentar hinos que edificam a alma. Não sabemos, Senhor, aonde esta semente pode ter caído, Senhor. Também a mensagem que foi anunciada nesta noite. Queremos, Senhor, que o Teu Espírito é que venhas fazer, Senhor, com que ela possa germinar, crescer, convencer o homem somente o Teu Espírito, Pai. Também sabemos, meu Senhor, que aqueles que devotaram o seu momento de adoração a Ti, que possam ser recompensados, recebam o sacrifício de cada um desta noite. Meu Senhor, dá-nos um repouso nesta noite abençoado. Eu quero, Senhor, também abençoar o nosso município, Senhor, a nossa cidade, Senhor, o prefeito, as autoridades, Senhor, constituídas. Nós pedimos uma bênção especial em nome de Jesus. Amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de Deus Pai, a doce comunhão do Espírito Santo, seja com cada um de nós e todos juntos, num ato de fé, vamos dizer: amém. Deus abençoe a todos.
Eu entendi. Ô, gente! Ó! Pessoal, vamos fazer aquela foto agora? Alguém tem uma câmera bonita, hein? Alguém tem? Tem? Tirar uma foto. Ô, pessoal, tá ao vivo, viu? Se vocês quiserem mandar um abraço aqui, tá? Não, não, acende a luz. Aê, obrigado! Deixa eu pausar aqui.